Renato, moro aqui no Espinheiro, trabalho com produção audiovisual. E tipo, acho que há um ano e meio mais ou menos, comecei a sentir a necessidade de fazer alguma coisa para tentar reduzir essa parada de saco plástico, entendeu, do supermercado. E aí, tipo, acho que eu tava com um amigo e a gente foi fazer supermercado e tava cada um com sua mochila e a gente parou no supermercado e começou a fazer compras, assim, tipo, por que não botar na mochila, entendeu? Já que é muito mais prático de carregar e ainda você não contribui com essa indústria do saco plástico que detona o meio ambiente. Eu acho que o mundo tá cada vez mais virando uma bolsa de supermercado. A ideia, na verdade, é a diminuição disso, entendeu? Você possa levar sua sacolinha de tecido, sabe, de papel, ao invés de ficar usando essa sacola de supermercado que a gente recebe aí de tuia. Eu acho que a gente pode assumir uma consciência um pouco mais racional com relação ao que circunda a gente, ao que envolve a gente, que é o mundo, é o outro ser humano, entendeu? É uma mudança de hábito a partir de uma sensibilização para uma coisa maior. É por aí. Eu quero nadar no Capibaribe. E você? Incentivo Fundarte.